Um homem, em pânico, percebeu com horror que havia uma ogiva nuclear pendurada no céu. Só então ele entendeu por que toda a cidade era feita de manequins. Na verdade, ele estava em um campo de testes nucleares. Desesperado e sem saber o que fazer, ouviu de repente o alarme antiaéreo soar. Ele não queria morrer ali. Tentou parar um carro, mas foi abandonado por alguns companheiros sem hesitação. Furioso, só queria xingar, mas percebeu que só restavam 30 segundos. Sem alternativas, voltou correndo para a cabana em busca de um lugar para se esconder. Vasculhou tudo, mas não encontrou nenhum abrigo adequado. Com o tempo se esgotando, tomou uma decisão. Abriu a porta da geladeira, jogou tudo para fora e entrou sem pensar 2 vezes. Logo em seguida, uma explosão ensurdecedora. A bomba nuclear detonou e reduziu todos os manequins a pó num instante. Felizmente, o homem sobreviveu. Enquanto isso, fora da cidade, o mundo estava ainda mais assustador. Tudo o que entrava em contato com a luz intensa da explosão era instantaneamente vaporizado. Os companheiros que haviam fugido de carro foram ultrapassados por uma geladeira lançada pelo impacto. O carro foi engolido pela explosão, restando apenas a porta da geladeira que havia sido arremessada. O homem achava que morreria, mas, para sua surpresa, a geladeira o levou para longe da explosão. Cambaleando, ele saiu de dentro dela. No fim, graças à geladeira, ele conseguiu escapar da cidade.